notícias internacionais do fisiculturismo da IFBB. A revista oficial da IFBB Muscle & Health, com circulação mundial, publicou sua edição internacional de janeiro. Sempre disponível de maneira online e impressa, nessa nova edição a revista traz entrevistas com o atleta e empresário Roman Rajabak, além da campeã internacional fit model Karina Kondratieva. Notícias do fisiculturismo, reportagens completas sobre o último campeonato mundial, Arnold Classic Europa e os campeonatos amador e profissional, dentre outros. Tudo isso junto com as novas sessões de nutrição, saúde e treinamento, ilustradas com excelentes fotografias dos nossos campeões da IFBB, tanto amador quanto profissional, tiradas pelos melhores e mais prestigiados fotógrafos do mundo do fisiculturismo e fitness. A IFBB continua avançando na programação de seus campeonatos mundiais, planejando realizar o Campeonato Mundial Feminino em Yeongju, na Coreia, entre 14 de setembro e 4 de outubro, coincidindo com o renomado Festival Mundial de Ginseng. O Campeonato Mundial Master acontecerá na França, na cidade de Perpignan, organizado pela Federação Francesa sob a liderança do presidente Mário Valero. Sem dúvida, dando continuidade à excelente tradição de organização de eventos internacionais de alto nível neste país. Já o Mundial IFBB Elite Pro Master será realizado na República Tcheca em outubro, em conjunto com o evento Amador Fitness Mania. Nas recentes eleições presidenciais da Federação Iraniana de Fisiculturismo e Fitness, realizada na Academia Olímpica Iraniana, o Dr. Abdomadi Narzijadeh foi eleito presidente para um mandato de 4 anos até 2025. A Federação Iraniana é um membro da IFBB que se destaca por seus excelentes resultados esportivos nos principais eventos mundiais e asiáticos. A Federação mantém um relacionamento próximo com o presidente na divulgação dos ideais do esporte e estilo de vida saudável no Irã e internacionalmente. O presidente Santorra enviou uma carta oficial de felicitações ao presidente Narzijadeh e sua diretoria com os melhores votos de sucesso. A Federação de Fisiculturismo e Fitness da República do Quirguistão, sob a liderança da senhora Ludmila Eugina, com o apoio da Agência Nacional e do Ministério do Esporte, realizou o Campeonato Nacional de Fisiculturismo e Fitness da República do Quirguistão. Foi um evento oficialmente reconhecido pelo governo e com a participação de mais de 100 atletas. Os vencedores de cada categoria obtiveram títulos nacionais com o aval do Ministério do Esporte do Quirguistão. A Federação Maltesa realizou recentemente a sua reunião anual, presidida pelo seu presidente, o Sr. Ralf de Sales. Malta, que se destacou no ano passado pela grande atividade na organização de eventos, bem como pela excelente participação das suas equipes em eventos internacionais, oferece para a temporada de 2021 um extenso programa de eventos, estando prevista a realização do Malta Diamond Cup nos dias 3 e 4 de abril e o Grande Prêmio Internacional de Malta, que acontecerá de 3 a 4 de setembro. Ambos os eventos acompanhados por outras magníficas competições profissionais e IFBB Elite Pro. Nos vemos na próxima semana com mais notícias internacionais do mundo do fisiculturismo e fitness da IFBB.